Se um dia o vovô não te deu as quatro velas, chegou a hora da vingança. A gente vai rir da cara dele com os memes do vovô. Se você nunca ouviu falar sobre memes do vovô, calma aí que eu já te explico. Dá só uma olhada nessa imagem aqui. Isso daqui é a cena de introdução do jogo. E convenhamos, isso daqui tá um pouco... Como é que eu posso dizer? Mal desenhado, não tá tão sofisticado quanto a gente queria, né? O Eric Baroni sabe que isso daqui não tá legal, galera. Eu não tô aqui pra criticar o jogo, eu gosto pra caramba do Stardew, ele paga as minhas contas, é maravilhoso, mas a gente tem os memes do vovô, que são mods que alteram essa cena pra coisas melhores. Aviso, esse vídeo aqui é muito sem noção. Eu quero começar trazendo uma coisa melhor. Isso daqui não é a zoeira do vídeo ainda, calma, a gente vai chegar nos memes. Mas dá só uma olhada numa imagem que um usuário comum fez. Uma pessoa comum que gosta de desenhar fez uma caminha decente, né? Um leito de morte assim, mas digno pro vovô. Caminha de madeira, com gilniminho ali, pá, o negócio é bonito. A cama não parece uma maca de hospital. Faleceu. Mas não é isso que a gente quer hoje. Se liga nisso daqui. A cena do vovô é tão ruim que os caras apagaram o vovô, apagaram o colchão, apagaram tudo. Ficou só a maca. A maca, velho, a cama do vovô é uma maca com as perninhas tortas, mano. O cara simplesmente tirou o lençol e o vovô, é isso aqui que tá por trás. É isso aqui que você joga. Porcaria. E a cartinha no chão. A gente pega aí e se vira com a fazenda. Já foi, já morreu. Mas por essa aqui você não esperava. Agora a cama é o vovô. Olha só que macabro, velho. Que negócio. É muito feio. Deus me defenderai. As mãozinhas do vovô o cara não inventou, não. A mão do vovô é assim mesmo. E tem hora que ela dá um stream leak ainda no vídeo. Eu tô tentando entender e processar exatamente o que temos aqui. Mas já pensou você dormir numa cama dessa? Você vai ter pesadelos essa noite. É muito feio, mano. Consegue ser um pouquinho melhor assim que a introdução do jogo. Você há de concordar, né? É muito feio, mas é só o começo. Descobrimos a causa da morte do vovô. Ele se foi porque ele era um jojista safado. Vagabundo. Olha só o vovô, morreu de tanto tomar jajacola. Olha só que situação lastimável. Eu não esperava isso de você, vovô. O quadro da Joja cola, mano, na parede, do lado do negócio de oba, assim, misturou o céu com o inferno, cheio de olha a latinha, velho, a latinha parece que o vovô tomou um tiro de bazuca, velho, na barriga, coitado. Eu só bebo latinha. O vovô tá azul. São os efeitos, olha só. Se beber, por favor, não coloque seu vô no jogo, porque é nisso daí que dá, ó. Vovô morrendo na versão jojista é isso daí. Esse daqui é um dos memes mais famosos que a gente tem na internet. E tudo bem se você quiser desver o que você acabou de ver. Pronto, resolvido. Removemos a cama do vovô. Removemos tudo aqui, pronto, sobrou mais nada. Pronto, introdução nova do jogo. Stardew 1.6 vem aí. Sem cenas fortes de vovô partindo pro mundo dos mortos. Tá tudo certo. Era a carta que tava faltando. Dá só uma olhada no vovô agora. Agora o vovô, ele dorme no envelope da carta e ele te entrega a cama. Pronto, o vovô no envelope que entrega a cama. E realmente o nome do mod é mais ou menos isso daqui. Ganhamos uma cama de herança. Mas esse daqui é um dos mais criativos. Eu queria muito mostrar. Na verdade, você foi enganado. Você foi tapeado, ludibriado. Na verdade, não era o vovô que estava morrendo, era a Robin se passando pelo vovô com uma máscara do vovô para poder te vender mais construções e ganhar dinheiro e ficar rica. Faz todo sentido, como que a gente nunca percebeu. Quem estava ali não era nosso avô, era Robin. O vovô tá fechado lá fora, batendo, olha só a carinha de desespero. Socorro! E a cartinha, dinheiro ainda. Detalhes, detalhes, o machado da Robin embaixo da cama e o quadro ali de carpinteira. Tava tudo muito claro, a gente que não percebeu. Olha só que coisa mais maravilhosa esse mod. Eu sou obrigado a falar. Esse daqui é o meu favorito, esse daqui eu vou ter que tirar minha cara daqui, galera, porque... Dá só uma olhada. O vovô virou uma mesa de ping-pong, mano. E a vovó Evelyn jogando ping-pong com o George, mano. O George na cadeira de roda de um lado, a vovó correndo. Tudo errado. Isso daqui é uma obra de arte, cara. Isso daqui tá maravilhoso. E o vovô morrendo lá com a rede no meio da barriga ali. Cadê o respeito para com os mais velhos? Nunca nem vi. Muito bom. Esse é o mais criativo. Eu quero que você coloque nota em tudo que você viu até agora. Coloca nos comentários qual que é o seu favorito até agora. Esse daqui é meu favorito, sem querer influenciar a votação, mas isso aqui tá maravilhoso, mano. Esse aqui particularmente eu não conheço muito. Falaram que é do Family Guy. Quando ele cai, quando ele morre, sei lá o que raio acontece, ele cai nessa pose aí e fizeram o vovô assim também. Meio torto. Não sei, mas eu fiquei com dó do vovô.
cai morto aqui. Mas brincadeiras à parte, galera, isso daqui deveria ser a introdução de verdade. Esse também é um mod que é tipo vovô morrendo melhor, é o nome do mod. Que mostra o vovô, em vez daquela maca ridícula, numa poltrona bonitinha, sentadinha em frente da lareira, uma lareira decente, um Junimo de pelúcia ali atrás decente, uma espada decente. E atrás da minha cara feia aqui com voz de gripe, nós temos o quê? Uma Bíblia de Yoba. Olha só o vovô religioso ali, a Bíblia de Yoba. Glória. Eu acho que o Eric deveria encerrar a história do Stardew refazendo essa cena aqui, porque é a vergonha da profissão. Fala sério, esse vovô aqui não dá pra tancar, velho. Tá feio demais. Feio demais. Se você chegou até aqui, muito obrigado por me apoiar. Eu tô com essa voz ridícula, que não é porque eu quero, é porque eu tô doente. Vídeos não serão muito longos, porque, ó... Não aguenta, velho. A gente não consegue falar muito, não. Falta de remédio, fraqueza. Mas vamos ficar bom e vou encher bastante o saco de vocês. Valeu, galera. Até a próxima. Um abraço pra você.